Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no canal da nossa série de investimentos. Eu tenho uma sériezinha aqui, uma um playlist aqui de, de rotina de investimentos, onde eu faço investimentos todas as semanas e aí eu posto para vocês aí. Todas as semanas eu vou mostrar para você como que faz. É, lembrando que não, não é recomendação nem nada, porque essa é uma estratégia longuíssimo prazo, então de repente do, do momento que você for escolher essa ação você pode até não entender o que você está fazendo e sofrer com a oscilação do preço. Eu não estou muito preocupado com oscilando, oscilar negativo ou positivo, então não sigam essas recomendações se você não entender nada. Não, não, não é recomendação, não, não é, é cara, eu nem eu sou operador, eu sou trader, então e investidor, então eu tô fazendo o meu eu só estou passando a minha experiência e uma forma de mostrar para, para os brasileiros como é simples usar essas ferramentas abrir conta em corretora e, fa e fazer isso aqui tá aí estratégias e o que você vai usar para você fazer aqui aí você procura estudar um pouco tem o um material gratuito na descrição do vídeo é, tem treinamento em tudo então aí é outra coisa aqui é uma formação de carteira a longuíssimo prazo para a aposentadoria. Tenho estratégia para esse tipo de carteira lá no, Friend, no Seja Membros do YouTube, no Seja Membros Estrate, é, Friends VIP, tá? O mais baratinho lá que tem lá, e no EAD. Nos EADs aí eu deixei gravado esse tipo de estratégia, pra, porque meus traders ganham muito dinheiro. Então eles precisam investir esse dinheiro. E lembrar que se você investir aí, quanto antes você começar a investir? Invista aí por... É, uns 10 anos, 8 anos, 10 anos, se você investir todo mês, nem que seja um pouco de dinheiro, quando você pensar em aposentadoria, não vai te faltar dinheiro. Você vai ter uma vida legal a hora que você mais precisar. Porque agora, às vezes, você não pode pode até não estar tá pensando, você tem saúde, está legal, beleza, está ganhando dinheiro, está jogando dinheiro fora também. Mas se você tirar um pedacinho, um pouquinho de dinheiro que seja mínimo, abrir conta na corretora ali. Você pode estar tá já cuidando da sua vida lá na frente. Tá? Sempre a gente faz o planejamento, sempre que a gente tem que fazer qualquer coisa inteligente, sempre visando um prazo maior. Tudo que é de imediato não é legal. E justamente isso aí, do imediato, que eu vou hoje comprar a ação de duas empresas é, que eu acho que todo brasileiro deveria ter, né? não por nada especial assim, mas. Você bebe cerveja, você que gosta de cerveja, a Ambev está na bolsa. Então, por que não ter uma ação da Ambev? Né? Você tem a ação da Ambev, você investe nela. É, a, o conglomerado ali é responsável por a fabricação de cervejas que, que vão, vão, são, estão sendo importadas. Serve muito o Brasil, são as, as cervejas mais famosas. Você toma essa cerveja. E por que não você ser um investidor dessa cerveja e dessa, dessa empresa né A empresa do, do, do grupo bem forte do mais rico do Brasil tá ali em tudo mais e por que não você ser um investidor e participar ser um sócio dessa empresa tá então é, pensando nisso que brasileiro gosta de é, cerveja gosta de churrasco eu vou comprar hoje ações da Ambev e ações do Brasil Foods. Brasil Foods é a união da antiga Sadia e Perdigão. Sadia marca, Perdigão marca existe, né? Mas é o Brasil Foods é a união dessas duas grandes empresas que hoje é uma potência, né? O Brasil Foods é uma potência no Brasil. É, você come tudo direto aí, né? Salame, é, salsicha, carne tudo. Você tem vários produtos deles aí. Então, do seu dia a dia, do, do café da manhã até, até a noite, até a madrugada, você está consumindo produtos aí Brasil Foods. Então, é aquele detalhe. Se o brasileiro consumisse um pouco também de ações de empresas boas, é, ao longo do tempo poderia estar o quê? Lá na frente está vivendo também do que, do que colocou, do que acreditou nessas empresas. Então vou começar aqui com o Ambev. O ticket da Ambev, Ambev é, para você achar ela na, na bolsa aqui, é A-A-B-E-V-3. No caso, como eu posso comprar fracionado, né? Para quando eu for comprar fracionado, eu adiciono F na frente, tá? Se você for comprar menos de 100 lotes né? Você adiciona o F, tá? Se for quebrado os lotes, F. Se você for pegar o lote cheio, né? Você coloca, você coloca se você, a partir de 100, 100, 100, você usa o ticket inteiro aqui, tá? O do Brasil Foods, a do Brasil Foods é B R F S três, tá? Esse é o ticket do Brasil Foods. tá? E aí, mesma situação. Se você for é, comprar menos de 100 lots, só usar a letra F na frente dessa do ticket. E aí, para adquirir a tua, tua ação. Tá? Se eu vou comprar 10 mil reais, eu compro 10 mil reais toda semana. Tá? 10 mil reais toda semana. 10 mil reais todas as semanas. independente se o mercado está subindo ou descendo tá pessoal É uma estratégia de acumulação tá então eu vou comprar mil reais de cada cinco mil reais de cada mil reais de cada ação tá mil reais de cada ação para mim saber quantas ações eu vou comprar para mim saber quantas ações eu vou comprar eu pego 5 reais e vou dividir pelo valor tá pelo valor atual aqui da, da ação, tá? Agora tá 17.09. Vai ser média de. Da Ambev vai ser média de 290. Então, já que é média de 290, ah, eu posso passar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos. Então, em vez de comprar fracionado, eu posso comprar o quê? Comprar a Ambev. Eu vou comprar ela. Três lotes dela. tá? Compra ali três lotes dela. E. E eu não preciso comprar fracionado, tá? Então eu vou comprar aqui, vai dar R$17,00, R$17,12 agora, né? R$17,12 agora, eu vou colocar é, comprar R$5.000, vai dar 292 ações. Então, 292 ações, é, vai dar 3, 3, de 300, 3 de 100 aqui, é, por causa de R$10,00, R$170,00 a mais, eu vou comprar 3, Tá? Então, ó, vou comprar uma, duas, três. Tá comprado a Ambev, tá? Comprei a Ambev. Ah, mas tá no topo, tá no fundo. Tá do jeito que tem que tá. Ele pode cair bastante, por tipo, 14, 2, pode perder posso. Eu não tô pensando a curto prazo, pensando a longo prazo. Então, tô com... tá comprado. E deixa acontecer agora pra frente. E agora eu vou analisar e ver a Brasil Foods para mim já fazer a compra, tá? Brasil Foods, BRFS3. É, eu vou, vou ver quantos, quanto que tá aqui, tá R$ 21. R$ 21, reais, 21 reais, reais é, dividido por R$ dá para mim comprar 237 ações. É, então eu vou fazer o seguinte. Aqui Aqui eu vou fazer o seguinte, aqui eu vou comprar 37 fracionado, tá? Eu vou comprar 37 no fracionado. Tá, tá? comprado, ó, vai comprar aqui 37 no fracionado, compra mercado. Tá comprado no fracionado. Para vocês verem também como que é o fracionado, é só mudar e colocar o F na frente aqui, ó, BRFSF, né? Aí eu vou eu volto, eu mudo, é só clicar no Profit Chart Pro, que é essa plataforma que eu uso, da Nova Futuro Investimentos, é só colocar BR FS3. Aí você vai lá na principal e como você vai comprar 237? Aqui eu compro dois lotes. Comprei um, dois, tá comprado. Então agora eu tenho na minha carteira de ações o churrasco e a cerveja. tá Então, assim, eu não tinha ainda colocado ações de alimentícios na carteira. Então, essas aí são as ações de empresas. De alimento, tá? Empresas alimentícias. Se eu tivesse colocado a semana passada na Ambev, essa, essa que eu tava falando com o pessoal, eu teria já um aumento nela, né? De uma semana para outra, de 11%. Tá? Só para ter uma noção. Lembrando que a gente não quer nada de imediato. Imediato é quando você vai para festa. Aqui a gente está pensando o que? Na nossa aposentadoria, é, para frente o que, que, o que vamos fazer à, à frente aí então não, tão, não estamos pensando no imediato tá aqui é, hoje o que, que, que aconteceu hoje aqui deixa eu pegar aqui a como foi o dia hoje o relatório de performance deixa eu pegar aqui para vocês relatório de performance essa conta geralmente a gente faz cinco mil reais aí por dia tá e hoje eu mantive a mesma situação dela aqui ó cinco mil reais por dia Deixa eu aumentar aqui ó cinco mil reais por dia tá ela ela tá assim porque porque eu tenho as ações aqui ó tá porque tem as ações eu vou deixar só o mini índice e mini dólar tá personalizei vou deixar aqui ó mini índice e mini dólar tá para a gente ver quanto como foi o dia tá e a gente vai fazer o comparativo do day trade com ações, R$ 5.600 o personalizado mini índice mini dólar. R$5.600. Tá? Foi ter quatro operações todas assertivas. Tá? Então, isso aqui foi o mini índice mini dólar. Como eu estou adicionando ações aqui, então nas ações, ó, eu tenho ações e fundos já na carteira. Então, quando eu, eu tiro a personalização e coloco todos, vai aparecer quanto que está minhas ações. E então, mil reais para trás nas ações hoje. Tá? Hoje está mil reais para trás das ações. Então, assim, cada dia ela tem uma variação. E é isso aí que é a diferença de ser investidor, especulador e a longo prazo, tal, que a gente vai, vai aprendendo. Tá? O objetivo aqui é mostrar para vocês na prática como você vai é, adquirir as ações e, se você entender de estratégias a longo prazo, a gente vai vai observar isso aí a diferença do day trade para investimento em ações e tudo mais eu no caso estou tirando dinheiro do day trade dessa conta e para investindo em ações tá esse é o, é o nosso objetivo é agora hoje nessa semana no day trade aqui vou, vou separar aqui o de novo aqui vamos separar aqui de novo para entender como foi Vou separar de novo aqui para entender como foi até hoje, tá? Hoje é quarta-feira, né? Vou personalizar aqui como foi de, de segunda até hoje, quanto que a gente ganhou no day trade, tá? a gente estar tá investindo, né, na semana. Ó, no day trade aqui, ó, a ah, veio todos. Deixa eu tirar aqui o Deixa eu tirar aqui de novo, né? Tirar aqui ó. deixar só o mini, esse mini dólar para ver quanto que a gente está investindo aí no ó. Então eu, eu tenho 12 mil reais, investi 10 mil reais hoje. Então todo, praticamente todo o dinheiro que eu ganhei no day trade nessa, nessa semana eu investi hoje. Daqui para frente é lucro do day trade até a, a, a terminar a semana, tá? Então praticamente tudo que eu ganhei no day trade eu fiz o investimento hoje em ações, tá? Espero que vocês estejam entendendo aí como que a gente está procedendo, como que estou mostrando isso para vocês. É uma forma diferente aí de você ver na prática quem realmente faz dinheiro no mercado e o que é realmente investimento no mercado e como ao longo prazo isso vai impactar na sua vida, tá bom? Siga aí o nosso canal, inscreva-se no canal, deixe seu like, compartilha. Tá? vai estudando pega essas ações vai estudando você pode pegar essas ações não precisa nem comprar elas você vai lá estudando faz uma planilha na tua casa escreve o valor que ela tá hoje escreve o valor que ela vai estar tá daqui a um mês vai planilhando vai estudando quem quem tá no mercado tem que estar tá estudando tem que estar tá se informando tá Ah se eu fosse realizar hoje agora eu ganhava 400 reais, 4 reais sim mas esse não é o objetivo nosso objetivo é longo prazo e, e deixar acontecer tá bom? ó já tá subindo seis reais ó como oscila é tem umas que oscila tem umas que ficou meio paradonas tá então é assim mesmo tá bom um abraço para todo mundo espero que vocês gostem valeu e deixe os comentários aí o que, que vocês estão achando o que, que vocês as próximas ações que vocês querem ver algumas perguntas para mim estar tá respondendo nos próximos vídeos aí de, de ações tá que eu vou fazendo para vocês aí valeu um abraço e até a próxima pessoal